Edição de colecionador do Resident Evil. Vê um bonequinho desse tamanho aqui que não dá pra ver. Você precisa de uma lupa pra ver o bonequinho. E vem uns Brag Knight aqui. 500 conto. 500 real. Colecionador. Leva. Aí, tem aqui o Kratos, ó. Chamou? Tem aqui o Kratos. Não tem nada de jogo, é só estátua. Só a estátua do Kratos. Caralho, 600 posse? Vamos lá, tem uma estátua aqui, 600 posse essa estátua? Eu quero ela. 450. Não, aqui. 450 a estátua, é só a estátua, não tem o jogo. 450, é numerado. Eu assino, né? Mas é pro Vilar aí, marca que é 450. Tem essa edição aqui do Uncharted. Essa aqui é uma maletinha que vem uma renca de coisa aqui, mano, de tererê nessa porra. E vem um boneco também. Lancheira, mano, sério? Eu gosto dessa maletinha aqui. 1.300. 1.300. Aí tem um Mario Paint da Playtronic. Zerado bonitinho por 450. Tem uma edição aqui do Dead or Alive aqui, ó. Só coisa boa. Essa edição. Ela vem um mousepad, chat. Saiu, vou levar pra pôr no escritório. Uhum. Novo. Caralho, você tem que dar uma hora, filho. Vai dar pra machucar a mão, né, cara? Vem o mousepad, chat. Eu quero ver você explicar pra sua mulher que isso aqui é só um jogo. Aí eu quero ver. Aí eu quero ver você chegar em casa e falar: ela, o que tem nessa caixa aí? Mano, você vai ter que comprar muito sushi pra explicar essa porra aqui. Ninguém compra pra eu pôr na escritório. E ainda vem um deck aqui, ó. Só vem até lá. Mano, eu já vou avisando. Você vai arrumar briga com a mulher, tá bom? Vem o jogo e vem o som de track também. Então, edição de colecionador 850. Vou começar Play 5! Vamos começar com Play 5, chat! Coisa boa! Play 5! Com Alex Kidd na memória! RF, dá já. Play 5, esse aqui conta com uma tecnologia RF. Realidade. Cabo blindado nesse Play 5. Cabo blindado. Imagem tá? 4K. Play 5 com Alex Kidd. De 420 por 350 e ainda, ó, controle tijolo, irmão. Caralho, 350. 350 esse Play 5 aqui, ó. O melhor videogame já feito no mundo. Super Nintendo, R$450. Fonte paralela, controle original. Um joguinho repro que é o Nosferatu, desculpa, vocês não estão preparados para ele ainda. E um outro joguinho bosta. 64, 450, vem um Turok sem label, controle original, fonte original, 64, 450. Turok? 3DO. 3DO é um FZ10. FZ10. Beleza? E ó, vem uma reprodução do Samurai e uma reprodução do Gex. Tem um Ijapa aqui, certo? Tem um Ijapa. E tem um jogo do Mario Japa. Um Ijapa com o jogo do Mario Japa.
custa R$400, mas hoje é 300. Ô, louco! Não preciso falar que é mó tetinha destravar o Wii, né? Sua conta é isso, viu? Levou Osvaldo Neto! Ó. Desbloqueável. Não é desbloqueado. Desbloqueável. 2.200. V1. Divide em quantas vezes? No cartão e até 10 aqui na loja. Ó, agora, uma super edição. Um videogame na caixa. Um dos videogames mais desejados. O Play 5B. Play 5B. Tudo foi derivado dele. Isso é louco. Play 5B. Totalmente preparado para VR. Já tinha VR. Totalmente preparado para VR. Um Play 5B. R$750. Começa com um bom, fica com a tia. Agora a gente vende o melhor videogame que existe. E que já existiu. Derivado do Master, é Master também. Nem vou contar muito, mano. R$1.200. R$1.200. Aí você vai falar, nossa, que caro. Vamos ver. Já foi, mas não deu. Nossa, só é 2.99. Mano, dá pra atender, hein? Banco. Ô, louco. Caralho, esse isopor tá branco. Isopor tá sério, irmão. Tem um risco, uma arranhada. São dois iguais. Qual a diferença? Um tem o Kinect preto, o outro tem o Kinect branco. Beleza? Um tem Kinect preto e um tem Kinect branco. Com Kinect branco, 1.100 eu vou fazer por 1.000. Com Kinect preto, de 900 eu vou fazer por 800. Na caixa? Na caixa, branco. Vai vender uma placa CPS? Vou, William. Confia. Vinícius, qual? O Kinect preto ou branco? O Kinect de 1.000 ou de 800? Bom, agora só videogame bosta, chat. Só videogame porcaria. Vamos começar com esse roxo aqui que não vale nada. Bicheira. Ó. Quem é esse série ouro perto daquele roxinho lá? Só que tem que comer muita farinha ainda, tá? Play 4 bosta dourado de 1 tera. De 2.400 por 2.100. 2.100. E tem o irmão dele aqui, ó. Esse daqui. De 2.100 por 1.800. E agora... Nossa. Last of Us, completão e bonitão. Esse não tem choro, mano. 4.5.